Welwitschia mirabilis é uma planta incrivelmente resiliente que vive nos desertos áridos da Namíbia e Angola, conhecida por sua extraordinária longevidade e forma peculiar. Essa planta pode viver até 1000 anos e suas folhas crescem ao longo de sua vida, criando uma aparência única que fascina botânicos e entusiastas da natureza. As flores da Welwitschia são raras e ocorrem em condições específicas, sendo polinizadas por insetos que atraem seu néctar, tornando-a ainda mais fascinante. As adaptações da Welwitschia mirabilis a ambientes hostis incluem um sistema radicular profundo e a capacidade de armazenar água, permitindo sua sobrevivência em um dos lugares